Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos para o nosso EAD Sheik Trades, nosso EAD www.sheiktradesoficial.com.br, sheiktraderpro.com.br, só entrar lá, você vai participar com a gente todos os dias aí, até meio-dia do nosso EAD, onde a gente vai aprender um pouco mais aí sobre o mercado, aprender mais sobre essas movimentações e principalmente como fazer dinheiro com isso aí, tá? Analisar. É bom analisar, melhor é ganhar dinheiro. Antes de você começar e continuar o vídeo, faço questão de mostrar aqui como foi hoje na continha. Eu falo continha que na minha conta principal, né? 26 mil reais no mini índice. No mini índice, tá? Corretora Nova Futura. Para abrir conta na Nova Futura é www.novafutura.com.br. Assessor 319, Futura VIP, só entrar lá. Isso aqui foi 26 mil reais no mini índice e no mini dólar. A gente fez aqui 4.935 reais, tá? Eu mostro por quê? Eu mostro e mostro pra galera aí no, durante o EAD, as mesmas operações que a gente tá falando, a gente tá fazendo junto lá, então a gente tá mostrando junto, lógico, com... depende da quantidade de lotes que cada um está fazendo e tal. Então, é cada um gerenciamento próprio. Uma conta menor aí faz média de... Se eu fiz 26, 30 mil reais, 31 mil reais aqui, quase 32 mil reais. Uma conta bem pequenininha faria aí 3.100 aí facilmente, né? Isso aí. 3 mil, uma conta muito micro faria aí uns 1.200 reais, 1.500 reais. Então, pessoal, a gente mostra, explica, e todos os dias a gente vai fazendo aí, mostrando como que é o negócio. Eu fiz esse valor justamente para mostrar o seguinte. Eu fui viajar, fui para o Paraguai, gastei uma grana, gasto dinheiro mesmo, pago meus impostos tudo certinho, tudo bonitinho, gastei uma grana, aí eu venho e recupero minha grana no mercado. Quando você chega no nível de consciência e de disciplina que a gente tenta passar para vocês... O mercado e o dinheiro não é mais um peso. Você vai fazer isso aqui com mais inteligência, com mais atitude. Vai saber ganhar, vai saber stopar. Você pode tomar stop no dia e terminar positivo. Você pode tomar um stop e parar consciente. Sem ficar com aqueles lances de perde conta e volta e recupera e perde. Ganha, perde, coloca mais dinheiro e perde. Essas coisas que não combinam muito com o mercado isso aí. Isso é um pouco mais de aposta, jogo, que a gente tira um pouco esse caráter de jogo do da bolsa e tenta entender noções de melhores negociações. Quando você entende esses detalhes de melhores negociações, você faz o mercado ser um mercado mais inteligente, mais eficiente para você. Isso aí que a gente busca sempre. O que eu tenho aqui para esse mercado? Para o que aconteceu nesse mercado? Vamos aqui direto ao ponto. Para esse mercado aqui, hoje, ele abriu com isso aqui, ó, com essa distância aqui do fechamento do dia anterior para a abertura do dia de hoje. Isso aqui é um gap, né? Isso é chamado de gap. Então ele abriu e deu esse gap. E aí ele ficou trabalhando aqui nessa região. Nessa região, eu fiz uma compra aqui, pessoal, tá? A gente estava vendido, batemos metas vendidos aqui. Depois... Podia fazer uma compra ou uma compra somente aqui nesse ponto aqui, com alvo aqui, tá? E aí, novamente, quem quisesse fazer a venda, você podia fazer um parcial aqui e zerar aqui, tá? Ou você venderia aqui para fazer um alvo aqui, tá? Alvo aqui, parcial aqui, com alvos aqui, tá? Era o que a gente tinha ali no mercado curto do dia, no início do dia. Depois... A gente teve o segundo alvo, que ele deu exatamente aqui, nesse ponto aqui, tá? Que eu passei pro pessoal, também esse segundo alvo. E aí a volta, como o pessoal às vezes se empolga e quer vender no fundo, a gente alerta para esse problema, né? E aí tem essa volta nesse ponto, tá? Poderia fazer uma compra aqui com alvos aqui, inclusive isso aqui é a estratégia da gente, de vocês pegam no Rota da Consistência, nesse treinamento que está aberto aí no site, www.sheiktradesoficial.com.br, é só entrar aqui, não no 100, mas no segundo ponto, tá?
Aí ele pega, você pega esse trade aqui. Inclusive no terceiro módulo aí que eu vou passar para vocês, vai estar tudo discriminado e como você executar isso aí, tá? De uma forma mais tranquila. Tá? Aí você vai ter mais o quê? Paciência para fazer seus trades, paciência para estopar, paciência para entrar, saber a quantidade de lotes você vai entrar, quanto dinheiro você vai fazer. Então você vai determinar tudo, você vai fazer um plano para você operar aqui, né? Nesse tipo de situação. O mercado é demorado, mas ele te paga, tá? E novamente, aí a gente aguarda o rompimento. Aí não tem erro, né? Rompeu, primeiro alvo, foi lá e cravou. O segundo alvo era aqui um pouco abaixo, segundo alvo. A gente mencionou isso aqui, inclusive, hoje no começo do pregão, eu falei pro pessoal o seguinte, ele poderia, por esse tipo de gap, essa situação, ele poderia fazer aqui um bebê abandonado, né? Poderia fazer aquele bebê abandonado aqui e tudo mais. Não fez. Tá? Acabou fazendo aqui um... Acabou fazendo aqui um... É um bebê abandonado também, tá? É um bebê abandonado também, tá? Ele é a característica dele, é a mesma característica, só que feito um spinning topzinho aqui, né? No fundo aqui, que acabou dando esse... Deixa eu ver se eu estou errado. Aqui, desenhar direito o negócio aqui para ficar certinho. É isso aqui, ó. É isso aqui, né? Praticamente um spin topzinho aqui. E aí, o que que a gente tem, né? Por ele ter feito esse candle de dúvida e terminar positivo esse candle, né? Terminou ele positivo. Por que que eu estou desenhando assim? Porque todos os dias o mercado ele deixa um padrão. E a gente tem que começar a aprender a interpretar isso aí para o quê? Para tentar ajudar a gente a fazer os nossos trades e tomar as melhores decisões. O que eu tenho amanhã, claramente aqui, por ele ter deixado esse padrãozinho aqui, nessa região, é o seguinte, se ele abrir acima desse ponto, eu só compro, tá? Se ele abrir acima desse ponto, eu tenho stop aqui nesse fundo, eu só vou na compra o dia inteiro. Eu só vou tentar fazer compra o dia inteiro aqui. Agora, até onde ele vai, né, ele pode segurar nessa região, voltar no zero de novo e voltar para cá. Tá? Se ele abrir acima desse ponto, ele pode dar uma compra, tá? Lateralizar, romper aqui, tá? Continuar alta, né? E isso aqui pode ser o início de uma compra longa. Em semanas e semanas o preço começar a dar bastante compra, tá? Pode ser. Isso só se ele ultrapassar essa região aqui, tá? Se ele já abrir com esse gap e ultrapassar essa região aqui. O que acontece que vai confundir você? Se ele abrir nesses pontos abaixo, esse ponto aqui, não é isso aí. Ele não acontece isso aí, tá? Ele já não confirma isso aí. E você vai querer fechar gap. Você vai ignorar isso aqui e vai querer fechar gap. Aí o preço só sobe, tá? Isso é o que pode acontecer. Se ele abrir abaixo desses pontos aqui, ó, deixa eu tirar esse aqui que já não importa para mim isso aqui, tá? Isso aqui não importa para mim. Se ele abrir, romper esse ponto aqui, testando esse fundo, ele pode trabalhar nessa região e voltar aqui, ó, e ficar consolidado mais uma vez e cair de novo, tá? Se ele não romper essa região aqui, tá? Ele pode chegar próximo ou até talvez testar aqui, vir um pouquinho acima desse ponto e voltar tudo, tá? Aí a gente rompendo a linha de tendência. Rompendo a linha de tendência, a gente tem um teste na linha de tendência, ele pode vir nesse topo aqui novamente e voltar novamente naquele ponto, trabalhar aqui nessa região e ainda assim continuar a queda, pode acontecer, tá? Então são esses dois casos. Ou a gente não ultrapassa esse ponto, ou só ultrapassa um pouquinho e ele já volta tudo, tá? Ele pode voltar e buscar alta, ou ele começa a voltar aqui enquanto não rompe a linha de tendência, ele pode só cair aqui e vir novamente nesse fundo aqui. Tá? Se ele abrir acima e embora, você vai embora com ele, aceita o stop, tá tudo certo. Toma cuidado com esse gap aqui amanhã. É a leitura do padrão de livro, leitura de padrão de mercado. É um bom sinal aí de que o mercado pode estar revertendo. Ah, porque a bolsa de fora tudo caiu, porque as moedas caíram, porque isso aí caiu, porque caiu. Beleza. Tá, o Brasil tá andando assim, então a gente vai com ele. As ações caíram? Caíram. As ações estão todas caindo, tudo bem e tal.
Isso é bom sinal, sinal que tá ficando barato para você comprar e ficar rico, né? Então, essa é a ideia, né? Quando você preenche lá na corretora lá. Se a ação cair, o que que você faz? Você compra mais? Se você não responder que você compra mais, sinal que você não tem perfil, aquele perfil agressivo, aquele perfil para ser um cara que gosta do risco e que pode ficar rico aqui nisso aqui. Aí isso quer dizer, você é um cara mais conservador, você vai ganhar menos, você vai ganhar de pouquinho em pouquinho, vai dar tudo certo também, mas você não é aquele perfil agressivo. Então, assim, as ações caindo dentro de estratégias, você tem a chance aí de comprar e ganhar bastante dinheiro também. Tá diferente isso aqui, nós que a gente caindo, descendo, subindo, de lado, a gente ganha dinheiro de qualquer jeito, tá? Todos os dias, tá? Tem que aprender estratégias, tem que definir todo um plano para você fazer isso aí. E vamos dar uma olhada no dólar. No dólar aqui, o mercado abriu com esse gap de alta, a gente já entrou comprado e foi buscar o alvo nele aqui, ó. Aqui. A gente entrou comprado aqui, fez um parcialzinho no 46, desculpa, foi um parcialzinho no 46, aí deixou o preço embora, subir. Aqui ele demorou uma hora, quando ele deu a ignição de uma venda pra gente, ele demorou uma hora, com os stops definidos aqui, não pegou stop, tá? E veio e deu o nosso alvo aqui, tá? Tradezinho legal, deu o primeiro alvo, tá? Deu o primeiro alvo, quase deu o segundo alvo, deu um parcial. A partir do momento que ele voltou aqui, a gente faz a compra, tá? Para bater o primeiro alvo aqui e o segundo alvo, a gente busca novamente cravado aqui. Aqui novamente a gente faz uma venda, tá? Para buscar aqui de novo. E aí toda vez que ele subia ou descer, viesse até aqui, você poderia comprar, tá? Para tentar buscar novamente aqui, mas a ideia nossa aqui era pensar que ele poderia romper, né? Esse ponto. Aí ele estaria num pullback, né? Poderia romper esse ponto, pelo menos vir até aqui. Foi quando ele veio aqui, né? Segurou, veio e deu alvo. A partir desse ponto, antes do meio-dia, eu falei para a galera: pode comprar aqui acima desse 33, o alvo é no 65. Tá? Ele foi lá, bateu o alvo. Tá? Se você comprou aqui, parcial no 50, alvo 65. A parcial no 45, alvo no 65. Stop no 0 a 0. Se você for estopado, entra de novo, stop lá atrás ou aceita stop para trás, você pegaria esse trade maravilhoso. Tá? E depois disso tudo, o mercado deu mais uma voltada, testou topo e continuou buscando uma alta, corrigindo o preço exatamente de novo no ponto do 33 lá que a gente queria. Tá? Então aqui era o preço estava fugindo dele e vindo nele, né? Começar a prestar atenção, tem uns detalhes aí que sempre em tipo de consolidação, assim, preço quando ele tá forte, querendo acumular, ele sempre segue assim essa busca em cima desse eixo aqui de um suporte, tá? Ele faz a inversão de polos. Nesse caso aqui ele fez uma inversão de polos, ele rompeu, veio testar, e ele tava fazendo inversão de polos. Aqui tá o rompimento, aqui tá um rompimento legal. Tá? E aí depois ele voltou de novo testar o suporte. E para amanhã, o que que eu tenho? Para amanhã é o seguinte. Aqui eu vou ficar atento a esse ponto aqui, ó. Né? Por quê? Porque aqui ele pode abrir e testar esse ponto, voltar um pouco nessa região aqui, trabalhar às vezes um pouco aqui. Se ele não conseguir ultrapassar aqui, ele vem até esse ponto aqui, ó. Trabalhando aqui, pode fazer isso aí. Se ele voltar nesse ponto aqui e começar a buscar alta, a gente vai tentar buscar ele nesse topo novamente ou até mais, tá? Tentando buscar aqui até mais, se ele romper esse ponto. Senão, a gente vem com ele aqui, ele pode voltar e ficar trabalhando nessa região aqui, tá? Pode consolidar aqui um pouco nessa região, trabalhar nessa região. Aqui tem um suporte. Aqui a gente tem uma resistência clara e aqui pode ser um movimento que a gente faz, inclusive ele trabalhar nesse meio, volta a testar de novo, ou testar esse meio, ou ele volta romper fundos novamente e cair um pouco aqui. Se o índice abrir naquele ponto para cima e começar a subir,
A gente pode abrir um preço testando esse ponto aqui, tá? E trabalhar com ele uma queda, possivelmente uma queda. Ou abrir já rompendo esse ponto, só dar uma testadinha para cima, ele só dá uma testadinha para cima aqui e abrir dando essa queda aqui, ó. Pode fazer uma queda de uma vez aqui, continuar uma tendência de baixa, tá? Então a gente vai estar atento a essas situações. Atento a essas situações para poder pegar o máximo aí desses movimentos. Hoje foi um dia meio enroscado no começo, mas foi bem legal aqui no dólar, no índice. Dá bastante volatilidade, a gente é curto, mas a gente tem bastante volume, então a gente consegue fazer um dia legal. Por isso que hoje foi um dia bem interessante para a gente pegar dentro de estratégias. Pessoal, tamo junto. Entra aí, pega o material gratuito no Telegram. Se você entrar no Telegram, link da bio, na descrição dele tem o canal de materiais. É só entrar lá e pegar seu material selecionado, estudo, vai estudando, vai se dedicando. E galera da mentoria aí, ó, presencial, onde a gente vai operar junto, outubro, tamo junto aí, vocês vão gostar, cara. Vou preparar um material legal aí pra vocês. Galera, paciência, tá? Já tá fechado essa mentoria, tá, pessoal? Já tá fechado, qualquer coisa chama atendimento aí no site, tá? Parece que vai ter outra pra frente, não tô sabendo, né? Mas chama aí no site que o pessoal que tá organizando, tá bom? Valeu, um abraço, tamo junto. E até a próxima, pessoal. Vamos pra cima, vamos fazer a coisa direito, devagarzinho. Esse negócio é uma delícia desde que você faça com a cabeça no lugar, certinho. Não é com nervosismo, não é com achismo que a gente ganha dinheiro nisso aqui. Tá bom? Assisti a rotina do trader, eu fiz lá no cassino, eu fui lá só para dar uma brincada, que eu gosto de brincar com a matemática desses negócios, né? As probabilidades e tal, a gente estuda muito isso aí também. Eu estudo bastante essas coisas. Quando eu tenho tempo, vou lá e reviso, estudo, vejo estratégias de tudo isso aí para tentar cada vez mais eu pensar melhor e crescer mais. Faça a mesma coisa. Tamo junto, pessoal. Abraço e até a próxima.